Bora ver então o Reddito, bora! Go, go, meu nome é Dante! Solou todo mundo, cara. Que porra é essa, mano? Vai ter estrela essa semana. Quero ver tu reagir nas civilizações do Void. Não sei, mano. E se tiver, também não sei se eu vou usar as civilizações dele, não, velho. Vamos ver, vamos ver. Você é burro, velho. Nossa senhora. Ai. Cavalo. Ai. Ele gosta. Que é isso, meu filho? Que é isso, meu filho? Que é isso, meu filho? Calma, meu filho. Que é isso, meu filho? Que é isso, meu filho? Que é isso, meu filho? Ele gosta. Que jogo você tava jogando? Tá aí o nome aí na live, Stalker Anomaly, mano. Bravo. Isso aqui tá no ponto de táxi, qualquer coisa. A culpa sempre é do Metal Bear. Hoje, amanhã, sempre, amém. Que ponto de táxi? Oh, raio. Meu gato, velho! Caralho, meu irmão! Nu, bicho travou! Caralho, mano! Que porra é essa? Meu gato bugou, filho! Que isso, meu filho? Calma. O nível da conversa é muito alto, não vamos conseguir acompanhar. Caralho. Fazenda de tulipas da Holanda, né? Famosa. Resumo do que aconteceu, cheguei meio no finalzinho, morte, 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 muitas mortes, é isso que aconteceu, mano. Ó, vamos ver, hein. Porra, é lógico, é cair. Oh, meu Deus. Calma, Tioff. Bora, Scott, tá muito burocrático. Só entrar se fecha, estica o braço e depois volta.
Chop. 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 Que chop, mano? Chop. Caralho. Isso é raro. O gato. He's all in. He's all in. All in. Caralho. O gato é cabuloso, fi. Só no all in. Agiota árabe, que isso? Ai, cara. Meu Deus, dá uma mandaque. Mano, que trupe, hein? Huh? Hey! You sure took your time. Did you get the spare tire? Clearly not. Great minds think alike. Meu Deus. Nanomachine son! Making the mother of all omelets here, gang. Can't spread over every egg. Era lógico, né, mano? Era lógico. Tome. Ai. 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 Tome. Esse é bom, hein? Ai. Ele gosta. Cavalo. Ai. Ele gosta. Que é isso, meu filho? Que é isso, meu filho? Que é isso, meu filho? Calma, que é isso, meu filho? Que é isso, meu filho? Que é isso, meu filho? Ele gosta. Não, sacatinho. Que é isso, meu filho? Não, sacatinho. Que é isso, meu filho? Brabo. Que maravilha. Os artistas trazem o seu pet de volta à vida. Caralho. Olha! Caralho! Vai, da hora, mano. Bizarro, mas da hora. Tá falando mal dos administradores, mano. Vou remover.
Do you think the United States should consider military action against North Korea? I would say yes. And where exactly is North Korea? It's in, what, as far as on the map? I don't know. I'm horrible at geography. Take a guess. Up here somewhere? Oh, Deus. Where exactly is North Korea? Oh, God. Here we go. I'm gonna guess in somewhere near here. Not how you measure, logic, yeah, so no. Guess? I know, this is Africa. That is Europe. You know what, I'm really good at geography, but this is very embarrassing, because I... Should we consider... around here? Should we consider military action against North Korea? North Korea? Hold on. It's somewhere over in this area, I believe. It's in Asia. So. Absolutely. Yeah. Unless they moved it. Yeah. General vicinity, the Arctic. Where is North? Is it over here somewhere? Oh no, that's the Arctic. Where is North Korea? Meu Deus, é ponto pro Canadá, véio. Oh shoot. Here? That's Canada. The scariest part about North Korea is it could be anywhere. Anywhere in here? Brazil? Australia. We've done nothing to us. Right there. Nope. Wrong again. Is it here? Oh, where? That's South America. Restart the Vietnam War? No, I think that's Mongolia. I don't know. Like, maybe down here? Restart the Vietnam War? Nope. There. Ninguém vai acertar, man. Right above South Korea. Here? You just started World War III. Can you at least point to where you are right now? Yeah, I'm over here. Oh, nailed it. I'm gonna say right there. That's it. Is it real? No, it's not. Right there. What? Meu Deus do céu. Pois se fosse na Argentina, seria interessante. Ah, tenho certeza que 90% dos caras que você vira é falar. Aonde está Buenos Aires? Eles vão apontar aqui para Brasília. Certeza. Patética e terminarei com isso, Yugi. Não. O baralho do meu avô não tem nenhuma carta patética, Kaiba. O que ele contém é o indestrutível Exodia. Tome. Ah, impossível! Eu reuni todas as 5 cartas especiais. Ah, tá. Todas as 5 peças do quebra-cabeça. É brincadeira, hein? Ele gosta. Exodia! Ah, não é possível! Ninguém jamais conseguiu invocá-lo! Então tá bom. Exodia, obliterá! Que é isso, meu filho? Calma. Ai, ai, ai! Ai! Ai, gostei! Que papelão, hein? Você só joga pelo poder, Kaiba. E foi por isso que você perdeu. Mas se puser o seu coração no jogo, não há nada que você não possa fazer. Ai, mamãe! Ai, meu Deus! Kaiba! Pare! Se você quiser realmente saber, abra sua mente! Ai. Pronto, cara. Quem sabe agora você começará. What the fuck que eu acabei de ver, mano? Olha os caras lavando o calço. Puta que pariu. Você fala que nós é doido? Olha só. Doido é o cavalo, tá em cima do muro, gente. É o cavalo. O cavalo tá em cima do
cavalo! Isso é um cavalo! Tá em cima do muro, pessoal, o cavalo! Como é que o cavalo conseguiu subir em cima do muro, gente? Olha lá, gente, cavalo em cima do muro! Olha lá, gente, ó! Cavalo! Homens fazem disputa de arroto na lanchonete, agridem cabo da PM e acabam presos. Ok. The Elector Counts. Cabuloso, mano. Oh, open beta. Caralho, mas Total Warhammer lança muito, hein? Deve vender bem. Pai latino padrão. Quero uma leve duas. Se eu quisesse mulher com frio, assumi o meu. Cadê a merda? Alô, puto porra, você é cancô. Caralho, mas você tá de brincadeira, velho. Caralho! Maluco é bom no bagulho mesmo, hein, mano. Alguém dá um aumento pra ele. Quando as crianças tiram a televisão do ar e ligam aquele aparelhinho, elas entram num outro mundo. Vamos junto com elas lá pra dentro. Esse é o lugar preferido por 9 entre 10 crianças. Aqui elas passam a maior parte do tempo, quando a mãe não proíbe. Nesse mundo, vive um sujeito bigodudo, barrigudinho, que anda sempre enfesado, quebrando tudo. É o Super Mario, um bombeiro italiano. Bombeiro dos bons. Sabe entrar pelo cano e sair vivo. Ele tem uma vantagem sobre os outros baixinhos. Quando come um cogumelo, cresce. Para ganhar a vida, tem que comer dinheiro. Cada 100 moedas, uma vida extra. Quando o Mario encontra seus inimigos, fica mais enfesado. Resolve tudo no tapa. Seu Mário, para um pouco. Seu Mário, tem uma coisa que todas as crianças querem saber. O que é que a gente sente quando morre? Ah, você quer saber? Então toma. Tá, ok. Esse final eu tava esperando, não. Caralho, que porra é essa, mano? Caralho, velho, que porra é essa? Ainda bem que aqui é aqueles morcegos que... Tá porra, mano. É o túnel maligno. E os morcegos, como é que eles estão? Olha a arma ali.
Que isso, mano? O cara tá jogando Metrô 2033 na vida real, mano. Welcome to Star Trek. A gente tem Jeffrey Combs. Isso aí, mano. Muito bom. É o Jeffrey Combs, carai. Fez 12 personagens de Star Trek. Caralho. É o mesmo? Caralho, é o mesmo cara? Eita, porra. I have the high privilege and the distinct honor of presenting to you. Nossa senhora, não, não tanto. Ó, beleza. Puta de cachorro. Dá uma volta. Vamos dar uma volta. A vida da fazenda, né, galera? É assim que o Kitnator também vive. Poder e a glória da baleia nos aprimora perante o caos. Glória, glória. Quero ver vocês nos superarem. Estamos sempre nos aprimorando. Oui. Como é que é? Compartilhe. Vamos viralizar a nova hashtag campanha Haddad Sim. Tá confuso? Não deixe o ódio contra um partido te cegar. Converse, compare as propostas. Debata. Porra, essa. Diálogo é o melhor caminho. Haddad Sim. Como assim? Como assim? Não, não entendi. Tem alguma coisa aqui? Dá uma pegadinha aqui. Ah, o bolo! Nossa! A piada da cadeira e o bolo, mano. Ele sentou na pica, velho. Puta que pariu, Haddad. Ah, não, mano. Me acha. Soldado na cama. As luzes apagadas já que o cara inventa, mano. Olha isso, cara. Caraca. Muito tralha, muito tralha. Eita porra, viado. Nu. Com aquilo é barra. Cara, velho. Ele botou um negócio de áudio vídeo, mano, no celular, velho. Ah, não entendi a piada, expliquei. Mano, é a piada do bolo e da cadeira, mano. É, tem duas cadeiras, uma com um bolo e outra com uma pica. Aí você tem a opção de ou sentar no bolo e comer a pica, ou sentar na pica e comer o bolo. Aparentemente o Haddad sentou na pica e vai comer o bolo. Tá, porra.
cuzão, mano. Acabou, caralho. Esse foi em alto estilo, hein?